E aí galera, beleza? Como estão vocês? Eu vim aqui hoje fazer um vídeo rapidinho para vocês, ensinando vocês como vetorizar imagem no Aspire 8.5. Eu peguei uma imagem da internet já, para o vídeo não ficar muito comprido. Eu peguei essa imagem aqui do Thundercat. Então vamos lá, vamos começar a vetorizar ela. Abriu o Vector Aspire. Essa primeira página aqui, vamos criar em. Criar um arquivo novo, beleza. Aqui a gente vai colocar qual a área útil da nossa máquina, qual o tamanho do nosso material que a gente quer frisar, algo do tipo, beleza? Então vamos lá, aqui vamos supor que vamos colocar 800 por 800, beleza. Aqui, o que significa isso? Aonde eu quero chamar o ponto zero da minha peça? Na parte de baixo ou na parte de cima? Geralmente é na parte de cima. Aí depende da sua configuração da sua máquina, mas é quase 99% que é certeza que é na parte de cima. Na sua vai ser na parte de cima também. Qual é a espessura do material? Eu coloco aqui, eu coloquei 15, mas geralmente, vamos supor, eu tenho uma madeira lá, um MDF de 15 mm. Então aqui eu vou colocar 16. Por quê? Porque às vezes pode ser que a máquina esteja meio milímetro fora de nível. Então o que vai acontecer? Ele vai passar 1 mm a mais para baixo para poder ter certeza que vai cortar, correto? Aonde vai ser o ponto zero da minha máquina? Eu vou chamar ela nesse canto aqui, que é o mais habitual, né? A unidade, aqui já tem que estar selecionada, a primeira coisa, né? Milímetros, que é o mais fácil de usar do que polegada, beleza? Dei um ok. Aqui está a minha área de trabalho, que seria o meu material. No meu caso aqui, a minha CNC é para usar na MDF. Aqui estaria o meu MDF de 800 por 800 milímetros. Vamos lá, abri aqui. Vamos vir em cima dessa caixinha, importar uma imagem para vetorizar. Vamos procurar a imagem do Thundercat. Tá aqui. Ela tá aqui, rolando a barrinha do mouse. Vamos aproximar o zoom. Beleza. Vamos vetorizar ela agora. Aqui ela tá como imagem. A gente vai vir aqui nessa pombinha e clicar sobre ela. Beleza. Cliquei, a imagem vai ficar um pouco mais clara. Aqui a gente pode ajustar aqui, ó. Só que se a gente ajustar muito, ó, ela vai sair fora de pixel aqui, entendeu? Então vamos deixar no padrão que é o 0,50 aqui. Beleza. Deixei no 0,50, rolei essa barrinha aqui embaixo. Vamos prever para ver como vai ficar. Ah lá, ó. Já ficou perfeito. Correto? Pra gente já ficou perfeito. Perfeitinho. Então vamos dar um aplicar e fechar. Vamos agora apagar essa imagem de fundo. Vamos deixar só a linha vetorizada. Aí, beleza. O que a gente vai fazer agora? Selecionar, porque a gente quer fazer, no meu caso aqui, eu quero fazer esse Thundercat bem grandão. Então vamos selecionar aqui, clicar ou aqui e mexer, ou se não, a gente vai fazer o quê? Selecionar e clicar em cima de uma linha. Automaticamente ele já vai abrir essa seleção. Vamos ajustar ele agora aqui, clicando sempre nos cantinhos, porque se eu clicar aqui, ó, vai distorcer a imagem, correto? Qualquer coisinha que você fizer de errado, Ctrl Z volta. Ou se não, na setinha que volta, beleza? Então cliquei aqui, vamos selecionar, vamos ajustar no centro certinho, beleza, tá aqui. O que que eu vou fazer agora? Vou selecionar tudo isso aqui e vou melhorar um pouco a linha. Então eu vou vir aqui, ajustar curva e vetores. Aqui eu gosto de usar essa aqui, ó, curvas Bezier. Tolerância 0,1 mm e com essa caixinha aqui marcada, tá vendo? Que eu vou substituir esse vetor que tem por uma outra linha. É melhor, entendeu? Esse redondo, um redondo melhor. Então vamos lá, prever, tá vendo que mudou até uns pontos de intersecção? Então deu um ok aqui, beleza. Agora o que que a gente vai fazer? Só ver quantos minutos tá dando a gravação aqui. Beleza, 4 minutos. Creio que até em 10 minutos deu para explicar tudo para vocês, beleza? Então vamos aqui agora com a barrinha, com a setinha do mouse no canto direito superior aqui, ó. Clicar em percursos aqui e vamos travar ela nesse pontinho aqui, aí ela não vai sumir mais. Vamos aqui, ó, em definir, só para passar uma informação para vocês. Aqui foi tudo aquilo lá que a gente definiu naquela hora. Beleza, agora aqui, ó, isso aqui, essa folga Z1 e esse mergulho, o que que significa isso aqui? Isso aqui é o tanto que a gente selecionou. Ah, tá aqui, vamos pegar essa imagenzinha aqui, ó. Aqui está o ponto zero. Então, quando ela for sair do ponto zero, for subir aqui, for lá pro canto, aí descer. Quanto que ela vai subir aqui para poder andar no alto? Que é a cota de segurança que está até aqui, ó. Eu deixo 30 milímetros, beleza? Mas vocês podem deixar aí 5, 10, 15. Se
Sendo acima de zero, não tem importância. É, eu deixo 30 porque o material é de 15. Vamos supor que eu estou usinando um negócio e usinei uma peça de 15 mm. Quando acabou de cortar, essa peça subiu e ficou em cima da outra de 15. Então, o que acontece? E ela ficou, vamos, usinei esse olho aqui e esse olho ficou solto. Esse olho subiu para cima da peça, ficou uma peça solta e ele caiu aqui em cima. Então, 15 mais 15 já deu os 30. Então, se a fresa passar em cima, não vai ter tanto problema. Entendeu? Não tem problema de quebrar. Então, eu deixo bem alto para não ter problema. Então, dou um OK aqui. Beleza, agora vamos criar um percurso. O que que a gente vai fazer aqui agora nesse exemplo? Vamos somente marcar isso aqui. Marcar com a fresa passando por cima disso aqui e cortar isso aqui. Beleza? Então vamos lá. A gente vai selecionar isso aqui e vamos vir aqui, ó, profundidade. Se eu quero só marcar, lá no meu eu tinha colocado lá, que é 16 mm. Então beleza. Então se eu quero só marcar, eu vou marcar quanto? Quanto que eu vou dar profundidade? Vamos colocar aí 3 mm. Vai afundar só 3 mm. Aqui vamos selecionar a ferramenta. O meu, vocês podem ver que já tem algumas coisas que já estão salvas. Por quê? Porque eu já uso o programa já faz mais de um ano, entendeu? Já uso um tempo, então é coisa que fica salva. O de vocês, se vocês não usam muito tempo, ele não vai ter salvo. Então vamos aqui agora. Em Metrics Tools, que é ferramenta métrica, EndMill, que é topo reto, correto? Bounose, tá vendo? Bounose é o desenho aqui, ó. Ela bauleada, tá vendo? Baulada. Aqui eu uso geralmente essa, que é a melhor, para mim a melhor fresa para MDF é essa de 3 cut reto, 2 cut reto paralelo, de 3 mm que eu uso, né? Aí tanto faz se for de 4, 6, de 2, de 1. Mas é 2 cut reto paralelo, para mim é a melhor. Diâmetro da ferramenta, 3 mm, 3,175, que é 1 oitavo. Não vai dar muita diferença porque essa máquina não vai ter tanta precisão assim. Então beleza, 3 mm. Profundidade da passagem. E o que significa isso aqui? Isso aqui é muito importante. Cada vez que a peça for passar, quanto que ela vai descer em Z? Então, no caso aqui, vamos supor que a gente já está trabalhando no perfil de corte. Então, ele quer cortar 16 mm. Ele não vai cortar numa passada só. A não ser que você tenha uma máquina muito profissional, entendeu? Que corte uma passada só. Mas se você está vendo esse vídeo, creio eu que essa máquina não é dessa, entendeu? É uma máquina caseira igual a minha é também. Então eu uso aqui profundidade de passagem 2,5, mas isso tudo foi achado depois de quebrar fresa, depois de muito cálculo. Então vamos lá, eu uso 2,5, então eu deixo aqui 2,5, o passo lateral eu deixo em 40% mesmo. A velocidade de rotação, aqui para mim é diferente, porque o meu spindle ele não é ligado, ele não é controlado pela placa controladora. Ele é controlado, é ligado na tomada, entendeu? É liga e desliga numa velocidade fixa. Então aqui, indiferente do valor que colocar, não vai dar diferença nenhuma. Aqui, feed rate, muito importante. O que que significa feed rate? É quantos milímetros por minuto vai andar. No caso aqui, o meu milímetro por minuto. É assim, milímetro é o mais habitual de você perguntar para um amigo: ah, sua máquina está trabalhando em quantos milímetros por minuto? Não em milímetro por segundo, mas você pode usar milímetro por segundo também. Mas o que tem que tomar muito cuidado é o que? Se você está trabalhando sempre em milímetro por minuto, vamos supor, você tá lá, coloca lá 1200 milímetro por minuto. Você tem que tomar cuidado se está em milímetro por minuto mesmo. Porque se só que tiver em segundos, ó, aí você vem aqui digitar 1200 milímetros e por acaso você não viu e está em segundos, olha quanto isso aqui representa em milímetro por minuto. 72 mil milímetros por minuto, ou seja, vai quebrar sua fresa. Ela vai andar 72 mil milímetros, ou seja, ela vai dar 72 metros por minuto. Que máquina é essa? Tá doido, né? Não é sonho. Então vamos lá, 1200, vê se está em milímetro por minuto. É o tanto que ela vai andar, a velocidade que ela vai andar em X e em Y. Velocidade de ataque, o que que significa isso? É a velocidade que o Z vai descer. Então, aqui, ó, ela está no ponto zero, vai descer até 2,5. Então, em que velocidade que ela vai descer? Eu deixo geralmente 200. Beleza? Porque não tem por que ser muito rápido, ser muito devagar também. Porque é o tanto que ela vai descer para poder começar a dar passagem. Então, vou lá. Ok. Beleza. Agora, tá. Aí, aqui no meu caso, ó, tá vendo? Como essa profundidade vai ser só de 3 mm, que é só para poder fazer a marcação em cima dessas linhas. Então, eu vou. Ela vai passar só duas vezes.
Ah, tá. Então aqui, ó, outra coisa. A gente está criando um percurso de corte. Em cima de que linha? Então vamos selecionar ela já, ó. Posso selecionar no final, no começo, tanto faz. Então em cima dessas linhas aqui. Eu quero que passe por fora da linha, por dentro da linha. Aqui, ó. Ó o desenho para vocês verem. Por fora da linha, essa linha preta aqui é como se fosse a linha tracejada nossa. Por fora da linha, por dentro da linha ou sobre a linha. Como é para marcar, eu vou colocar sobre a linha. Então, beleza? E com uma fresa de 3 mm, aqui ele vai cortar o quê? Ele vai afundar o quê? 1,5 mm para cá, 1,5 mm para cá. Se fosse fora, ele vai afundar 3 mm daqui para cá. Então vamos deixar sobre mesmo. Deixei sobre, beleza. Descendo aqui, eu não vou explicar muito isso aqui não, porque isso aqui já é mais aprofundado. Beleza? Então vamos aqui, vamos dar um nome isso aqui, vamos como marcação. Você pode dar o nome que você quiser. Marcação e vamos calcular ela. Olha lá, já calculou. Beleza? Então agora vamos lá voltar lá em novo. Vamos tirar essa seleção aqui. Tá vendo? Olha lá, já marcou por onde a fresa vai passar. Olha lá, vai passar sobre. Correto? Vamos desmarcar ela aqui. Aí vamos vir aqui agora e vamos criar um percurso para cortar isso aqui. Então se é para cortar, isso aqui tem que estar em 16 mm, que é para cortar. Aqui, ó, se você separar bem, ó, já salvou todas aquelas configurações que a gente tinha colocado. Então só verifica se realmente tá esses números. Fica bem atencioso quanto a isso. Dá um ok. Olha lá, agora ela vai dar 7 passagens. O que que significa? Vai afundar 0, né? Vai afundar 2,5, cortou. Aí vai afundar mais 2,5, cortou. Vai afundar mais 2,5, cortou. Ou seja, ela vai fazer 7 vezes para poder cortar os 16 mm. Beleza? Aqui, o que a gente vai selecionar aqui? Vamos selecionar o que é que a gente quer. Naquela hora a gente selecionou meio. Agora vamos selecionar no começo. A gente vai querer que essa linha aqui, ela corta por fora. Por quê? Porque a gente vai preservar a medida que a gente quer, que é a medida interna da peça. Correto? Se eu fosse cortar essa peça aqui, aí eu colocaria dentro. Correto? Porque essa peça, a parte de dentro aqui eu não quero. Eu quero o desenho que fique pro lado de fora. Então, aí seria dentro. Mas como eu quero essa aqui, vou deixar fora, entendeu? Isso aqui, esse quadrado é como se fosse um círculo. Então olha onde a fresa vai pegar, ó. Vai pegar por fora da peça. Então cliquei em fora, beleza. Vamos descer lá embaixo agora. Vamos clicar, colocar lá, fora, fora da peça. Ou melhor ainda, corte, corte da peça. Beleza, vamos calcular. Beleza, calculou. Tá vendo? Aqui é o corte da peça e aqui é a marcação. Só que a gente vai criar tudo por um código só, fazer tudo de uma vez. O que a gente tem que estar bem atencioso é o quê? Que aqui, ó, primeiro ele vai fazer a marcação para depois cortar a peça. Se no caso ele tiver assim, ó, primeiro fazer o corte da peça, depois a marcação, vai dar coisa errada. Por quê? Porque depois que corta a peça fica solta. Então tem que estar bem atencioso para quê? Para sempre fazer as coisas internas primeiro, até se fosse um corte. Se fosse um corte aqui mesmo. Sempre cortar as partes internas para depois a externa. Porque a externa ela está segura, entendeu? Na mesa. Então, beleza, então primeiro, aí vamos vir aqui, ó, nessa setinha aqui, ó. Então, olha lá, beleza? A marcação passou para cima. Só clicar aqui, ó. Você vai mudar as ordens. Então eu quero que marca primeiro, então a marca vai para cima. Vamos reiniciar a simulação e simular para ver como vai ficar. Cliquei em simular, vamos simular devagarzinho aqui, ó. Baixar a velocidade, reiniciar a simulação e simular todos os percursos. Ah lá, marcou, e agora, ó, uma vez, desce 2,5, outra vez, desce 2,5, até cortar tudo. É como que a peça vai ficar. O bom do Aspire, do Vector Aspire, esse 8,5. Acho que as outras versões também, não tive contato com as outras, mas pelo que eu vi em vídeos também, ela também faz isso. Ela mostra esse modelo em 3D para ver como que vai ficar. Entendeu? Então depois de fresado, a peça vai ficar realmente, vai ficar isso aqui mesmo. Entendeu? Beleza. Vamos fechar aqui agora, aqui, ó. Olha lá, já tá marcado ali. Beleza, tá marcado aqui, tudo que vai fazer. Olha lá, ó. Aqui ela vai cortar por fora, aquilo lá que eu já tinha falado. Então beleza, próximo passo. É, criar imagem em G-Code. Aqui a gente criou o vetor, né? Criou a linha. Vamos criar a linha de corte, né? Vamos criar agora o vetor, a imagem para mandar para a máquina. A gente vai vir aqui, ó, guardar percurso. Clicou em cima. Estando bem atento que o que? Aqui essa caixinha tem que estar selecionada.
Porque se não tiver, ele vai fazer um de cada vez, ou a marcação ou o corte. Então aqui, ó, juntar todos os percursos visíveis num só. Ele vai fazer tudo de uma vez. Primeiro ele vai marcar, e depois ele vai começar a cortar. Pós-processador. No meu caso, como eu uso o Universal G-Code, eu uso isso aqui, ó, GRBL milímetros, porque eu estou usando em milímetros, não em polegada, correto? Creio que vocês também. E extensão em G-Code. Então, tá bem atento com isso aqui. G-Code. Ou se não, tem um outro aqui também, se eu não me engano, que o pessoal usa. Se eu não me engano, esse aqui, ó, G-Code milímetro tape. Eu não sei se funciona. Eu não sei se eu cheguei a usar já. Eu já testei muita coisa, eu não lembro se funciona. Mas no meu caso, para usar o, para casar o Aspire com o Universal G-Code ou BCNC, eu uso esse aqui, GRBL milímetro G-Code. Beleza, vamos guardar o percurso agora, que é o da máquina. Vamos colocar aqui Thunder Gaps. Beleza, vamos salvar na área de trabalho. O tipo vai estar aqui lá, ó, do pós-processador. Salvei. Isso que a gente acabou de salvar foi o percurso que a gente vai enviar para a máquina. A gente precisa salvar agora, para ficar melhor, que eu aconselho para você também, o projeto. Se a gente precisar alterar depois, começou a fazer lá, deu alguma coisa errada, a gente já tem o projeto salvo para poder só modificar. Então vamos lá, guardar como, aí vamos colocar até o mesmo nome, se vocês quiserem, ó. Thundercats. Beleza. Vamos lá, salvar. Só que aí eu posso colocar o mesmo nome, não vai pedir para substituir, porque é outra extensão. Vamos salvar na área de trabalho também. Beleza. Vamos lá na área de trabalho agora. Ó, tá salvo aqui já, ó. Deixa eu só apagar esse aqui, que isso aqui é um outro. Ó, tá salvo aqui, ó. Tá vendo? Se vocês verem bem, tá aqui, ó. Tá salvo aqui. Tá vendo? Esse é um. Esse é o do programa, tá vendo? Do Aspire, ó. E o projeto, e esse aqui é a linguagem de programação. Beleza, vamos abrir agora o Universal G-Code para ver como que vai ficar mais ou menos. Isso aqui, ó, tá vendo? Se vocês perceberem, eu já cliquei para abrir. O Universal G-Code, ele tem esse probleminha, que a versão 1.08, ela demora um pouquinho mesmo para abrir. A resposta está me perguntando, por que você usa a versão 1.08 e não 1.09, que é a última? No meu computador, a versão 1.09, quando eu clico aqui, ó, em File Mode, em Visualize, o Visualize não abre. Não sei se é só no meu, não testei em outro computador, mas pode ser que seja só no meu. E no meu, no caso, é 1.08. Eu não vi diferença, então eu uso 1.08 mesmo. Então, eu não vou ensinar a mexer nisso aqui agora não. Se alguém tiver com alguma dúvida, manda um comentário aí pra mim, que eu faço um vídeo ensinando de como configurar, assim, casar bem o Universal G-Code com o Aspire, aquele programa com o desenho que eu faço no Aspire. Vamos só ver como ficou. Vamos abrir o Browser. Vamos aqui achar. Tá aqui, ó. Thundercats. Beleza. Agora vamos visualizar para ver como ficou. Cliquei aqui. Ah lá. Abriu. Beleza. Aqui, ó. Aquele 30 que eu coloquei lá no começo. Ó, o que que é ele, ó. Ponto zero da máquina, que é sobre a peça. Subiu 30. Andou. Chegou aqui, desceu 30, aí ele vai descer o tanto que eu selecionei lá, que é o 2,5, né? Fez toda essa marcação, subiu de novo, saiu, desceu aqui e começou a cortar. Beleza? Então é isso aí, galera. Se ficou alguma dúvida, manda pra mim aí, escreve no comentário. Assim que eu tiver um tempo, eu respondo. E é isso aí. Um abraço pra todo mundo. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.